Fala aí, gurus, gurias, massa do YouTube, aqui quem fala é o Binho. Estamos aqui em mais um vídeo de PES 2017, gurizada. Mais um videozinho aí para confirmar algumas informações, coisas que vazaram, coisas que saíram aí, né? Como sempre, tá saindo muita coisa aí. Já vou dizer para vocês aí que o pessoal da... Como que... Puta, agora é difícil de se pronunciar, cara, mas eu curto muito o canal deles, que é o Widens, eu acho que é assim que se pronuncia, Widens. Eles já vão soltar dois vídeos aí na quinta-feira sobre Pro Evolution, que já estão, os vídeos já, eles já estão preparados, cara. Eles vão soltar, quando acabar o embargo, eles já vão lançar aí os vídeos no canal deles, né? Mas já vai ter vários vídeos pelo YouTube sobre Pro Evolution Soccer 2017, com gameplay, com edição, com tudo mais. Os caras fazem uns vídeos sensacionais, cara. Eu vou deixar o canal deles aí na descrição, é o Widens. Se você não é inscrito, mano, se você curte PES, se inscreve lá, velho. Que os caras fazem umas edições que, mano, são sensacionais, cara. Então fique esperto aí que vai sair, mas quando sair também eu vou fazer um vídeo aqui também e vou tentar trazer o conteúdo pra vocês aí. Belezinha? Vamos lá, seguir então. E pelo que vocês já puderam ver, né, na capa do vídeo e tudo mais, vocês sabem que antes, né, já tinha sido confirmado que Atlético de Madrid, Barcelona, Arsenal, River Plate, Boca Juniors e Corinthians estariam na demo. O Arsenal apareceu no teaser, no trailer, né? Então, basicamente, confirmaram o Barcelona, Atlético de Madrid, o River Plate e o Boca Juniors. Depois apareceu uma imagem com o Corinthians também, né? Que é um time paulista e o Corinthians também está na demo. E também apareceu agora o Arsenal e, mais ainda, cara, apareceu a Alemanha e a França. Ou seja, duas seleções apareceram também aí por essa imagem que vocês estão vendo aí, que, né, já vazou outra imagem, né? Então a Alemanha e a França também estarão na demo. E vejam só. Como é que a Alemanha está na demo agora? E os jogadores do Bayern? E o Neuer, os jogadores aí? Será que eles estão na Alemanha ou não? Bom, aqui tudo indica, né? Sim, eles estão aí no jogo. E sim, o contrato do Bayer com a EA não é exclusivo, cara. Não é exclusivo em nenhum momento, nem no vídeo da EA procurei informações e não é exclusivo. Não é exclusivo, entendeu? Pelo menos, a não ser que o cara tenha colocado em letras que você tem que colocar um telescópio da NASA para você ver que é exclusivo, né, cara? Mas, enfim, o vídeo é sobre a demo e aí... Basicamente se confirmando que na demo a gente vai ter o Barcelona e o Atlético de Madrid como times espanhóis. Vamos ter o Arsenal, né, como um time inglês. E vamos ter também o River Plate, o Boca Juniors como times da Argentina, né, times argentinos. E o Corinthians como time brasileiro. E a Alemanha e França como seleções. Bastante clubes, né, caras, pra gente jogar a demo aí. E isso cria um alardezinho aí sobre esse suspense, né, que tá rondando sobre o Bayer e sobre o FIFA, né? E na verdade, cara, eu acredito que não é exclusivo, mas também não acredito que por não ser exclusivo que possa aparecer no Pro Evolution, né? Como eu disse no vídeo passado, a gente tem que aguardar as informações, mas essas informações são confirmadas, como vocês podem ver aí na tela pela imagem. Então, se lá foi disponibilizado a demo para os caras testarem, então quer dizer que a demo vai ter esses times, né? Não vão arrancar os times depois de lá, né? As seleções nesse caso, né? Então é isso aí, gurizada. Mais uma notícia. Vamos ficar esperto aí. Quinta-feira vai sair os vídeos top, vai começar a vir enxurrada aí. Acho que quinta ou é sexta, não sei, cara. Dia 4 ou dia 5, cara? Eu acho que é dia 4 ou dia 5 que vai poder ser liberado. Eu não tenho certeza. O embargo acaba dia 4. Agora, eu não sei se acaba no dia 4 para começar a lançar no dia 5 ou acaba no dia 3, meia-noite, dia 4 já tá valendo para postar. Então vamos aguardar. Quando sair informações, eu vou trazer aqui no canal. Se você não é inscrito, mano, se inscreve aí, tá perdendo tempo, né? E não se esqueça também nas minhas redes sociais aí embaixo, né, cara? Tem um canal da minha banda, postei um vídeo ontem lá nos covers. Se você quer dar uma olhada, mano, topzera, hein? Já tem a galera curtindo lá e comentando. Também tem o meu canal de música aí, que vai sair um vídeo também essa semana. Então fiquem espertos aí que tem muito conteúdo chegando. E fiquem espertos aqui também no canal, né, cara? Fiquem espertos também que vai sair daqui a pouco também um vídeo
da Eurocopa com Portugal, né? Então, tá massa, hein? Tá massa, hein, Grisado? Tá massa. Então, também não deixe de comentar o que vocês acham aí da Alemanha e da França na demo, né? Junto com os outros clubes aí, né? Belezinha? Vou ficar nessa aqui. Então, muito obrigado por tudo, pela força que vocês estão dando no canal. Quantidade de likes, mano, quantidade de comentários, muito top. Poder ler todos os comentários de vocês e responder tudinho. E é isso aí. Vou ficar nessa aqui. Abração. Fui. Life is good.